Simples esse vídeo, de forma clara, de forma rápida, de forma objetiva. Rogério, meu nome, aqui da menor loja de aquário que existe no território nacional. Eu estou aqui na zona leste da cidade. O bairro aqui é a Coab Teotônio Vilela. O endereço daqui está aí, hein? Na descrição dessa filmagem simples. Esse conjunto é da Luísa, conjunto personalizado. Inclusive, eu já falei, mas repito nessa filmagem aqui. Principalmente para você que de repente está chegando agora aí nesse perfil do YouTube, do Instagram, do TikTok, do Facebook, sei lá por onde que você está vendo essa filmagem. Mas o fato é, o meu trabalho, gente, é personalizado. O que que é isso, trabalho personalizado? É aquele trabalho realizado exatamente conforme o objetivo do pessoal. Vocês já vão ver aqui esse conjunto da Luísa. É tudo sob medida, pessoal. Não tem nada padrão. Ou seja, é algo exclusivo, onde somente a pessoa que pediu tem, óbvio. Apesar que já teve casos. A pessoa viu um vídeo de uma determinada medida de aquário e pediu igual. Mas na maioria dos casos, o pessoal pede algo específico. Por isso que eu falo que o trabalho aqui é personalizado. Então vamos lá. Tem 96, comprimento. A largura, conhecida também como fundura. Uma vez um cara pediu um orçamento assim. É, gente. Fundura, 36. Altura, 46. Vidro extra clear. Espessura dos vidros de 10 milímetros. A caixa de vidro eu realizei a grudagem com a lapidação 45 graus. Aí tem a iluminação, tem o SAMP, tem a bomba, termostato, mídia biológica, material filtrante, tem um móvel rústico aqui. Eu estou invertendo a imagem, fica mais fácil para vocês entenderem o que eu estou tentando passar de informação aqui. Vejam aí. Então vamos lá, gente. Recapitulando as informações do aquário da Luísa. 96 o comprimento, a largura de 36 centímetros, a altura 46 centímetros. Detalhe aqui da lapidação 45 graus, fica show de bola os aquários que eu monto nesse padrão. Inclusive, gente, coloquei essas travas aqui, frontal e posterior, porque a Luísa pediu tampa nesse aquário. Por precaução, ela não quer ver nenhum peixe pulando, então pediu tampa. Inclusive a tampa está até aqui, gente, uma tampa fininha, com 4 milímetros. Eu particularmente, se fosse meu, montaria o aquário sem tampa, mas como é da Luísa, então eu montei conforme a sua solicitação. Detalhe aqui da iluminação LED. Acho que tem reflexo na filmagem, gente. Mas pessoalmente fica um negócio lindo. Tem um ajuste aqui de altura. Detalhe aqui, ó, do SAMP integrado. Olha o detalhe aqui do vidro serigrafado. O corte aqui, gente, com um jato d'água. Lindo, hein? Lindo. Pela imagem, não sei se você consegue entender aí os detalhes. Pessoalmente, é bem melhor. Detalhe aqui do retorno. Tem já a entrada aqui, gente, da... Meu Deus, deu um branco agora. Da mangueirinha. Isso aí. Da mangueirinha do CO2. Não será necessária a utilização de difusor. Então fica aqui esse detalhe. Então tem a bomba de recalque, termostato, material filtrante, mídia biológica, SAMP super funcional. Então
afastando aqui, gente, devagarinho, porque tem outros aquários atrás de mim aqui. Olha o detalhe aqui desse aparador rústico, coisa linda. Então tá aqui esse registro, com todo amor, com todo carinho, desse início de projeto da Luísa, que eu realizei a grudagem com todo amor e com todo carinho. É isso aí, galera. Informação de forma clara, de forma rápida, de forma simples e objetiva. As cotações, já falei muitas vezes, mas repito nesse vídeo também, somente via e-mail ou via WhatsApp. Mandou a tua mensagem, aguarda, calma. Assim que eu visualizo, eu dou o retorno. Se você não vai retirar aqui, no momento do pedido de cotação, manda o seu CEP para cálculo do frete. Eu envio para todo o território nacional. E em breve, a Luísa começa a montagem desse conjunto. Depois eu converso com a Luísa, de repente a gente monta um negócio diferente aqui, mas isso aí fica para depois. O endereço daqui aí na descrição desse vídeo simples. Tchau!